galerinha do Toys BR! Olha só, hoje temos aqui o Dino Papa Tudo. É um super dinossauro da Elka. Ele vem com algumas pecinhas e ele come. Gente, que legal! E depois podemos pegar na barriguinha dele. Então agora, vamos conhecer esse brinquedo. Olha só que legal que ele é. Então vamos lá. O olhinho dele mexe e você pode mudar a expressão dele. Além disso, ele faz um barulho muito divertido. Você pode deixar ele olhando para cima, para baixo, para um lado ou até para o outro. E olha só o barulho que ele faz. Aqui tem as escamas que a criança pode passar a mão. Acho que ele está com fome. Então, eu vou dar comida para ele. Primeiro, vou dar um peixinho. Nossa, ele comeu tudo muito rápido. Ele está com muita fome. Uma coxinha de frango. Nossa, quanta fome, hein, seu dinossauro? E agora, carne. E agora? Onde será que foi parar toda essa comida? Vamos ver. Uau! Está tudo na barriguinha dele. Olha só. Acho que as crianças vão adorar dar comida para ele e depois pegar tudo de volta. E olha só que legal. Tem mais de uma opção do Dino Papa Tudo. Esse é vermelho com as pecinhas laranjas. E esse é laranja com as pecinhas vermelhas. Não é muito fofo? Não é muito lindo? Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se gostou, clique em gostei e se inscreva no nosso canal. Beijos e até mais. Tchau, tchau!